Olá, crianças! Vamos para mais uma aula. E a aula de hoje, a aula de número 126, nós vamos falar sobre vendas nas feiras livres, tá bom? Então, é uma aula de matemática e ciências da natureza, né? Então, a gente vai relembrar um pouco, né, o que a gente viu na aula sobre as feiras livres da cidade. E nós vamos também fazer alguns cálculos, tá bom? Envolvendo os produtos que nós encontramos nas feiras livres, tá bom? Então, vamos lá? E além disso, a gente também vai discutir a importância de alguns cuidados, né, que os vendedores, os compradores, né, das feiras livres precisam ter, tá bom? Então, para a gente começar, a gente vai retomar o que nós vimos na aula passada sobre o centro de abastecimento, né? Nós vimos que a nossa cidade, ela foi fundada, ela surgiu, né, a partir da necessidade, né, de suprir, né, as necessidades básicas dos tropeiros que passavam aqui pela região, né? Então foi crescendo em torno, né, desse comércio, né, de gado. E aí foi, as feiras livres, elas foram aparecendo em nosso município, né? Elas foram fazendo, né, como forma de das pessoas comprarem alimento, né, comprarem os produtos que elas produziam. Quem passava por aqui também vendia alguns produtos ou comprava, né, o que encontrava aqui na região. E aí o comércio foi se expandindo e a cidade também foi se expandindo, né? E nós vimos também nas fotos anteriores, que a Pró mostrou nas aulas anteriores, aquelas fotos bem antigas, vocês lembram? Que a Pró mostrou que o comércio era feito no chão, né, o comércio de rua, e tomava as ruas do centro da cidade, né? Não era feita só num lugar, né? Era feita ao ar livre e os ambulantes, eles colocavam os produtos deles na exposição nas calçadas mesmo, né? Então, iam passando, os compradores, né, iam passando e olhando os produtos, iam comprando. Então, movimentava não apenas Feira de Santana, mas também toda a região, né? Era uma das feiras assim mais famosas da região norte, na região nordeste, né? Além disso, as feiras livres, né, elas vendiam de diversos produtos. Então tinha gente que vinha aqui para as feiras de as feiras livres que aconteciam aqui na nossa cidade, de outras cidades, né, vinham para cá para levar produtos, para abastecer as suas cidades, né? E até hoje ainda acontece isso, né? E nós vimos que no ano de 76, né, foi criado o Centro de Abastecimento, né, que foi é um local em que o governo, né, da época, ele criou, né, um prédio, como se fosse um prédio bem grande, é uma área bem grande, o centro de abastecimento, em que foi criado para que esses vendedores, né, que ficavam ao ar livre, eles fossem todos, né, direcionados, levados para venderem os seus produtos apenas nesse lugar, né, para tirar, né, esses ambulantes, esses vendedores do centro da cidade. Porque acabava que, como a feira era tão grande, né, as feiras livres que aconteciam aqui antigamente em Feira de Santana, elas eram tantas e tão grandes, né, que movimentava um número tão grande de pessoas que acabava atrapalhando o trânsito, né, atrapalhava algumas atividades do município, né? Então, pensando numa forma de organizar melhor esses vendedores, né, foram direcionados lá para o centro de abastecimento, né? Algumas pessoas criticam, né, porque os ambulantes estavam acostumados, né, a venderem no centro. Outras pessoas criticam, né, que o centro foi criado distante naquela época, né, as pessoas deixaram de ir lá no centro de abastecimento. Mas com o passar do tempo, né, as pessoas de feira foram se acostumando, se adaptando a irem lá fazer suas compras no centro de abastecimento. Acontece um pouco parecido com o que tem acontecido hoje, né, com a requalificação do centro de feira, em que tem se tirado os ambulantes, né, das ruas, né, do centro da cidade, e levado eles para o shopping popular, né, o shopping da feira, para que esses ambulantes deixem, né, de ocupar o espaço das calçadas, para que os pedestres possam transitar, tá bom? A gente gosta sempre de lembrar, né, da importância do comércio, das feiras livres para a nossa cidade, né? Como a Pró explicou, faz parte do histórico de nossa cidade. O nome, ó, da nossa cidade tem o nome de uma feira, então é muito importante nesse, né, tipo de comércio, né, as feiras livres em nossa cidade. Então a Pró colocou aqui mais uma vez a foto, né? Geralmente
os produtos das feiras livres, eles são vendidos em saquinhos, né, em bacias, né, em cestos, em centos, né, em sacolinhas, em redes, né? Então, você não, a gente quase que não vê balanças, né, nas feiras livres. Aqui algum um ou outro produto que os vendedores vendem pesados na balança, né? Geralmente é assim, ó, a bacia do quiabo, né? Ou a bacia da pimenta, 1 litro de camarão, né? 1 litro de feijão. Geralmente são vendidos, né? Esses produtos são vendidos de forma não convencional, né? Então a gente é diferente do que a gente encontra no supermercado, que a gente encontra lá tudo na sua embalagem, dizendo os ingredientes que estão ali dentro, quem foi que fabricou, onde foi que fabricou, a data de validade, né? O peso que tem aquele produto. Na feira livre a gente não encontra isso, né? A gente encontra produtos sendo vendidos com muito mais, né, autonomia, liberdade. A gente vê aqui pequenos produtores, né, levando seus produtos para serem vendidos de uma forma mais livre, né? Tanto é que carrega no nome isso, feira livre. E aí a Pro trouxe mais uma foto, ó, do centro de abastecimento. Então eles usam, ó, esse recipiente, né, que chama de litro, para medir, né, o feijão, a quantidade de milho, a quantidade de farinha, né? Alguns já deixam pesados no saco de 1 quilo, de meio quilo, né? Tem esses sacos que são os fardos maiores, né? Então, a quantidade que você quiser comprar, né, lá você vai encontrar, né? E lá você consegue negociar com o vendedor. Se você quer um pouco mais, um pouco menos de feijão, um pouco menos, né, do que você quer comprar, e eles conseguem fazer isso. Então, a gente quase que não vê pesado, né, a balança para pesar esses produtos, né? E uma coisa muito importante que as feiras livres, a gente precisa, né, conscientizar tanto os feirantes quanto os compradores, né, quanto os consumidores que vão lá na feira livre, que é, ó, a higiene, né? Então, todo mundo que vai frequentar a feira livre, vai frequentar o centro de abastecimento, precisa ter o cuidado, né, em conservar a limpeza do local. Então, às vezes, a gente, quando vai no final de feira, né, você vai no final de uma feirinha, por exemplo, você chega lá, às vezes você encontra muita sujeira no chão, né, cascas de frutas, cascas de cebola, né, cascas de milho na época que está muito milho. Então, é importante que tanto o feirante quanto quem vai comprar, né, tenha esse hábito de procurar uma lixeira para descartar o seu resíduo, né, não jogar no chão, né, tá deixando sempre o ambiente limpo, né? E a importância também desses produtos serem vendidos no ambiente limpo, né, para que não atraia animais, né, para que não suje aquele alimento que vai ser consumido. E aí a Pro, né, já deixa uma dica que a Pro aprendeu quando era criança, né? A mamãe da Pro ensinou ela desde criança que quando a gente vai, né, na feira livre, na rua, né, e aí passa aquele vendedor com o carrinho de fruta, de uva, por exemplo, de umbu. A gente vê alguns adultos fazendo isso, ó, pega a uva e bota na boca, né? A uva suja. Então é importante a gente ter esses hábitos de higiene, esse cuidado com o ambiente da feira livre, para que se torne um ambiente agradável, né? Que todo mundo consiga ir lá comprar seus produtos, né? Todo mundo possa usar aquele espaço público, né? Nós vimos na aula anterior que a feira livre, ela é uma feira que acontece ao ar livre, né? Então, as feirinhas da Cidade Nova, do Sobradinho, do Tomba, elas acontecem ao ar livre, né? Então, todo mundo que está ali, a sujeira que você jogou, descartou ali no chão, vai impactar a vida de alguém, né? Do morador que mora perto daquela feirinha, da pessoa que tá trabalhando na feirinha. Então, o ideal é que todo mundo juntos, né, conservem a limpeza daquele local, tá joia? E aí, ó, como a Pro trouxe esse alerta, ó, é importante a higiene e limpeza das feiras livres. Ó, como é melhor, né? O ambiente, o chão todo limpinho, agradável, né? É melhor para você caminhar, você não suja o pé, né? As frutas também não atraem animais, não fica com mosca, né? Não fica sujo, não fica com mau cheiro. Então, às vezes, né, tem algumas feirinhas que a gente passa e fica com um cheirinho desagradável porque o acúmulo de sujeira foram jogadas de qualquer forma no chão. Então tem que ter esse cuidado, tá joia? E aí, chegando em casa, a gente também tem que ter esse cuidado de higienizar, limpar, né, as frutas, as verduras que nós compramos, porque no processo aí de venda, de
desse trânsito, né, de levar para ser vendido, de levar para nossa casa, o material que a gente comprou pode ficar contaminado e sujo. Então, tem que limpar e higienizar assim que chega em casa, tá bom? Então, agora a Pro quer fazer com vocês algumas atividades envolvendo produtos que nós encontramos nas feiras livres. Vamos lá? Ó, a Pro colocou aqui ela pensando, ó, um monte de cálculo matemático difícil, que nem a Pro sabe esses aqui, viu? Mas a gente não vai fazer esses, não. Aqui é só para mostrar que a gente vai agora para aula de matemática. Quem aí gosta? E a Pro vai mostrar para vocês que matemática não é difícil, né? Quando a Pro era criança, a Pro ficava com medo de matemática. Mas matemática não é para dar medo para a gente, né? A matemática, ela nos ajuda, ela faz parte do nosso dia a dia. Então vamos lá, gente. A Pro vai interromper aqui e vai compartilhar a nossas atividades de matemática. Então já pega aí seu caderno, seu lápis e sua borracha, né, para a gente fazer a nossa atividade, tá bom? Você fazer seus registros. Deixa só para ampliar aqui a tela um pouquinho. Pronto, melhorou. Então vamos lá? Então a Pro colocou aqui, ó. Deixa eu só puxar aqui um pouquinho. Pronto, ficou bom agora. Então a Pro colocou aqui o problema, ó. Aqui em cima tem o problema, que a Pro vai ler nesse instante para vocês. Aqui tem uma ilustração, ó, que tem a ver com o problema que nós vamos resolver. Tem como pensei, né, que é o cálculo que você vai fazer. Você vai demonstrar, né, como foi que você pensou, se você vai juntar os números, se você vai separar. Então, aqui nesse espaço é onde nós vamos fazer os nossos cálculos, tá bom? E aqui nós vamos escrever a resposta da nossa pergunta. Lembrando, né, que a gente precisa, quando a gente for resolver alguma situação, problema, a gente tem que ler o problema, tentar se colocar dentro do problema para tentar entendê-lo, né? A gente identificar o que é, qual é mesmo a pergunta, qual é a resposta que a gente precisa encontrar, né? Qual é a estratégia que eu vou fazer para encontrar essa resposta? Qual é o melhor caminho? Fazer uma estimativa, né? Calcular mais ou menos assim. Qual será a resposta? Será que vai ser menos de 100, mais de 100, menos de 10, mais de 10? E aí você vai ver se no final, né, sua resposta ficou muito maior do que sua estimativa. Pode ser que seu cálculo esteja errado. Assim também, se for menor, né, muito menor que sua estimativa, o seu cálculo também pode estar errado. E aqui no final você vai escrever, né, a sua resposta bem completinha, né? Então vamos lá? Então olha só a pergunta. O senhor José tinha 22 melancias para vender. Ele já conseguiu vender 12 melancias. Quantas ainda ele tem? Né? Então aqui, ó, foi o total que ele tinha para vender, né? Ele já conseguiu vender 12. E a gente quer saber o quê? Quantas ainda ele tem, né, para que sejam vendidas. Então, qual será o tipo, né, de operação que nós vamos realizar? Será que eu vou juntar, né, essa quantidade de melancias com essa quantidade? Será que se eu juntar 22 melancias que ele tem para vender com as 12 que ele já vendeu, eu vou descobrir quantas ainda ele tem? Será que é assim esse tipo de cálculo? Para descobrir quantas ele tem, a gente vai ter que tirar essas 12, ó, que foram as quantidades que ele já vendeu, do total de melancias que ele tem, tá certo? E aí o que sobrar é o que ainda falta para ele vender. Entenderam? Então aqui, ó, deixa para usar, deixa eu ver, vou usar a cor azul. Então, ó, seu José, ele tinha 22 melancias, ó. Vou botar aqui, ó. 22 era o que ele tinha. Ó, deixa eu escrever aqui. Era o que ele tinha. E 12 é o que ele vendeu, né? Então, vou colocar aqui, ó. 12 foram o que ele vendeu. Então, o que é que a gente quer descobrir? Vendeu. A gente quer descobrir quantas ainda ele tem. Então a gente já sabe quantas ele tem. Ó. A gente já sabe? Não, a gente não sabe. Ó, é uma dúvida, uma interrogação. A gente não sabe quantas seu José ainda tem. Então a gente vai ter que descobrir esse, ó, esse valor.
Tá certo? Então vamos lá? Então, a gente já viu que a gente não vai juntar. Então, se a gente não vai juntar, a gente vai, ó, subtrair. A gente vai tirar 12 daqui, ó, do 22, tá bom? Então, a prova vai tentar ensinar para vocês duas estratégias, tá bom? A primeira vai ser assim, ó. É, ele tem 22, né? A prova vai escrever aqui. Deixa eu só apagar esse tem aqui, ó, para ficar melhor para vocês verem. Então, vou botar essa pergunta depois para a gente responder. Só para a gente ter mais espaço. Então, a prova vai fazer aqui para separar. Pronto, ó. 22, né? Essa é a operação que nós vamos fazer, ó. A gente vai fazer 22 menos 12. Quer dizer que nós vamos tirar 12 do 22. Como é que a gente faz isso, Proiane? Vocês lembram da outra aula de matemática, né? Que a Pro explicou que cada número, né, ele tem o seu valor. Cada algarismo tem o seu valor no número, né? Vocês lembram que a Pro explicou isso? Que tem o valor, né, posicional das unidades, o valor das dezenas, das centenas, da unidade de milhar e por aí vai, tá bom? Aqui no número 22, por exemplo, a gente tem, ó, o 2, que são duas unidades, ó, 1, 2. Então, ó, esse 2 representam as unidades. E esse outro 2 representam o quê? As dezenas, ó, as dezenas. A mesma coisa acontece com o número 2. Esse 2, ele representa, ó, ele está na ordem das unidades. E esse 1 está na ordem das dezenas. Então, a gente viu na aula anterior, né, que o mesmo número, o mesmo algarismo, ele pode ter valores diferentes. Como aqui o 2, ó, pode ser 20 ou pode ser 2, tá bom? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai operar, né, a gente vai mexer com os números de ordens iguais. Então, eu vou tirar, ó, 20 menos 10, né? Esse número, deixa a Pró fazer uma coisa aqui para vocês verem, ó. Esse número aqui, ele é igual ao número 20, ó. Vou ilustrar para vocês verem melhor. E esse número é igual ao 10, ó. Então, eu vou fazer 20 menos 10. Quanto é 20 menos 10? É igual, ó. Se eu tenho 20, eu tiro 10, eu vou ficar com 10, né? Porque 10 mais 10 é igual a 20, né? Então, aqui, ó, 20 menos 10 é igual a 10. Agora, eu vou tirar as unidades. Se eu tenho duas unidades, tenho 2. Tiro os 2, fica com quanto? Com zero, né? Então, ó, 2 menos 2 é igual a zero. Quanto é que eu fiquei no final? Quantas é que, ó, que sobraram, ó? 10. Então, qual é a resposta, né, para essa pergunta, ó? Vamos escrever aqui. Senhor José. Opa, deixa para mudar a fonte. Senhor José ainda tem 10 melancias. Vocês conseguiram entender o que a Pró fez, o cálculo que a Pró fez? A Pró, ó, separou, escreveu os números, ó, que vão ser feitas a subtração, 22 menos 12. A Pró separou os números de acordo com as ordens. Então, aqui, ó, esse 2 quer dizer que é 20, né? Ó, 22. Então, a gente separou aqui, ó, o 20 do 22 e o 10 do 12. E a gente tirou 20 menos 10, 10. E a gente subtraiu. 2 menos 2 é igual a zero. No final, sobraram 10. 10 o quê? Melancias. Vamos tentar fazer outro cálculo? A prova vai tentar agora fazer o cálculo, né, de outra, um cálculo que a gente vai acrescentar o valor, tá bom? Então, deixa eu ver onde é que a prova faz aqui. Deixa eu tirar essa melancia daqui. Deixa eu deixar ela bem pequenininha, para não atrapalhar a gente. Pronto. Vou fazer o cálculo aqui desse lado. Vou mudar a cor da minha caneta. Vou botar vermelho. Chamar atenção. Pronto, ó. O que que eu vou fazer agora? Eu quero saber se ele, né, tinha um total de 22 melancias, né?
E ele já vendeu 12. E eu quero saber, então, quantas é que ainda tem, sobraram lá? O que é que a gente pode fazer, né? A gente guarda essas 12 melancias, que é o que ele vendeu, e a gente precisa, ó, vai contar até chegar no número 22. E aí, depois que a gente vai contando, ó, de um em um, e quando chegar no 22, a gente volta e sai contando quantos a gente acrescentou. Vamos lá? Então, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. O que é que a gente faz agora? A gente conta quantos tracinhos a gente colocou. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu o mesmo resultado para a Yane? Deu o mesmo resultado. A gente só mudou a estratégia. Aí você pode me falar assim: ah, Proiane, esse jeito aqui é muito bom, é mais fácil. Nesse caso aqui, que o número 12, ó, é pequenininho. Para chegar no número 22, também é um número pequeno. É bem rapidinho. Mas imagine aqui se tivesse 1.000, 500, né? Ia demorar muito até a Pro, ó, contar vários tracinhos, né? Então, dependendo do valor que você vai subtrair, do valor que você vai somar, você vê a estratégia que é melhor, tá certo? Então aí vai depender da estratégia, do problema, né, do tipo de estratégia, tá certo? Então esse problema nós já respondemos. Vamos para o outro? Vamos lá. Olha só, Dona Maria vende uma rede de tomates por quanto? Quem consegue ler esse número, ó? R$ 3, né? Toda vez que aparecer um numerozinho na frente dele tiver esse código aqui, ó, quer dizer que a gente está falando de dinheiro, se chama R-cifrão. Então a gente lê como R$ 3, tá bom? O cliente pediu quantas redes? Duas redes. Quanto ele deve pagar, né? Quanto é que o cliente deve pagar para Dona Maria? Vamos lá, gente? Vocês entenderam o problema? Então, Dona Maria, ela vende uma rede. Essa redinha aqui, ó, ela vende por R$ 3 cada rede. Se o cliente pediu duas redes dessa, quanto é que o cliente vai pagar, ó? Vou botar aqui. Ó. Vou botar aqui o preço para você te ajudar a pensar melhor. Que você pode fazer isso também na sua atividade. Nesse espaço aqui, ó, você é livre para fazer sua estratégia. Então, ó, a Dona Maria, ela vendia R$ 3, né? Então, a gente vai botar aqui, ó, essa rede, 3. E essa rede também, R$ 3. Joia. Então, quanto é que esse cliente vai pagar por essas duas redes? Ó, é só a gente juntar esse 3 mais R$ 3. Quanto é? 3 mais 3 é igual a, ó, você pode fazer várias estratégias. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quanto é, ó? R$ 6. Como é que eu registro R$ 6? Colocando o R cifrão e o numeral, ó, 6. Esses dois zeros aqui, ó, eles representam os centavos, né? E aqui, ó, a vírgula, ela faz a separação entre os centavos e os reais, tá bom? Se por acaso, vou colocar aqui a resposta, peraí. Cadê? Aqui a resposta. Quanto ele deve pagar? Ele deve pagar, ó, R cifrão, R$ 6. Pronto, deixa eu abrir aqui. Só que a Pro agora, vou duplicar aqui esse, que eu quero fazer uma perguntinha para vocês. Duplicar. Vou fazer um outro desafio para vocês, ó. Se por acaso, né, um cliente, vou até apagar aqui. Opa. Se por acaso um cliente compre quatro redes de tomate. Vou duplicar aqui mais uma vez as redes, bota aqui e o outro eu vou colocar aqui. Vou apagar esse igual. Se no caso o cliente quiser comprar, ó, ao invés de comprar duas, ele quiser comprar uma, duas, três, quatro. Quantas
Quanto é que esse cliente vai pagar? Vamos ver? Ó, essa aqui, ó, custa R$ 3. Deixa eu colocar o recifrão. Essa aqui também, ó, R$ 3. Ixi, Pro, ficou muito. Não, é a mesma coisa. É só a gente continuar contando, né? Então, você pode fazer os tracinhos, caso você ainda não consiga somar de cabeça, né? Você vê aí qual é a melhor estratégia para você calcular, tá bom? Então, você pode, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ó. 12. Opa, esqueci do recifrão. Tem que colocar, hein? Se a gente não colocar o recifrão, não fica dinheiro. Falando de dinheiro, ó. R$ 12, ó. Tá joia? Então, outra forma que você pode fazer é juntar 3 mais 3, 6. 3 mais 3, 6. 6 mais 6 é igual a 12. Você pode ir fazendo agrupamentos, tá certo? E aqui, ao invés de ser 6, vai ser R$ 12. E aí você vai juntando as redes, né? A quantidade de redes você vai aumentando, somando com a medida que você for acrescentando a rede. Se forem 10 redes, Proiane, você vai somar o R$ 3 10 vezes, tá bom? Vamos para o próximo problema. Que agora, Camila foi à feirinha e comprou uma dezena de pinhas e uma dúzia de laranjas. Quantas frutas ela comprou? Eita, Proiane, uma dezena. Eu sei lá o que é dezena. Sabe sim, a Pro já explicou para você. Ó, uma dezena é igual a 10. Então a gente já sabe que, deixa eu mudar aqui a cor. A gente já sabe, se ela comprou uma dezena de pinhas, que ela quer dizer que ela comprou 10 pinhas. E uma dúzia, Proiane, eu sei lá o que é uma dúzia. Sabe, ó, uma dúzia é igual a 12, tá bom? Já sabemos. E agora, Proiane, a gente quer saber quantas ela comprou. Se ela comprou 10 pinhas e 12 laranjas, a gente vai juntar os dois. Olha que fácil, 10 mais 12. Vamos aqui, ó. 10, que é uma dezena, mais 12, que é uma dúzia, ó. Meia dúzia vai ser quanto? Você sabe? Se 12 é uma dúzia, a metade de 12, ó, é 6. Pega a dica aí. Então, vamos lá, ó. 10 mais 12. Como é que a gente vai fazer? Lembra que a gente usou na outra estratégia, que a Pro ensinou para vocês, né? Nas outras. Você pode juntar aqui, ó, ver as unidades. Ó, o zero aqui, não tem nenhuma unidade aqui. Aqui tem duas. Aqui, ó, tem uma dezena e aqui também tem uma dezena. Então, o que é que a gente vai fazer, ó? Esse 1 aqui vale quanto? 10. Aí eu coloco 10 aqui. Mais esse 1 vale quanto? 10. Coloco outro 10 aqui. Tem 0, eu tenho que colocar o 0. Tem que colocar, Proiane? Tem. O 0, ele vale, viu, gente? Não pensa que o 0 não vale nada, não, que ele vale. Então, aqui, ó. Quanto é 10 mais 10? Já viu. 20, ó. Coloco 20 aqui. 0 mais 2 é igual a 2. Eu tenho 2, mais 0, 2. Ó, que fácil. Pronto, só é juntar tudo aqui, ó. 20 mais 2 é igual a quanto? Eu tenho 20. 20, 20. 21, 22. Ó, que fácil. Quem aí ficou com medo achando que ia ser difícil? Oxe, é bem fácil. Então, a resposta, ó, quantas frutas ela comprou? Ela comprou 22 frutas no total ou ao todo? Aí você que sabe como é que você escreve sua resposta aí, da melhor forma possível. Pronto, olha só que cálculo maneiro que ficou. Deixa eu ver se tem mais um. Tem um último cálculo, ó. A mãe de Felipe. Aí, ó, a prova dá uma dica para você. Se você estiver no YouTube, você pode ir pausando, respondendo, tá bom? Com mais calma. A mãe de Felipe comprou uma dúzia de bananas. De novo, quanto é uma dúzia, gente? Uma dúzia é igual a quanto? A 12. Muito bem.
Uma 12 é igual a 12. Então, a gente já vai anotando aqui as dicas, ó. A mãe de Felipe comprou uma dúzia de bananas. Após o almoço, ele comeu quatro. Repetiu aqui, ó. Após o almoço, ele comeu quatro. Deixa eu consertar aqui para não ficar confuso. Comeu quatro o quê? Bananas, né? Quatro bananas. Quantas bananas sobraram? Então, das 12 que a mamãe dele comprou, ele comeu quatro. Então, como é que a gente pode fazer? A gente pode tirar, né, do 12. Você pode desenhar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Você pode tirar quanto? As 4, ó. Uma, duas, três, quatro. E ver quantas sobraram. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Você pode fazer assim. Ou você pode fazer da forma como a Pró explicou anteriormente, né? Você pode ir acrescentando quatro, porque aí o que sobrar é o que é o que sobrou ali daquela sua conta, é o que está sobrando de bananas. Assim, ó. Quatro, não foi o que ele comeu? Para chegar em 12, ó. Para chegar nas 12. Então, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí você conta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mesma resposta, tá vendo? A resposta final, ó, sobraram 8 bananas. Simples assim, Proiane. Simples assim. E é isso, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido essa aula, né? Voltem aí, quem estiver no YouTube, voltem para ver a explicação das estratégias, porque vocês podem usar em qualquer continha aí que vocês forem fazer, tá bom? Conversem com os familiares de vocês sobre a importância das feiras livres, valorizem os produtos dos nossos vendedores locais, né, dos nossos feirantes, tá bom? E utilizem a matemática no dia a dia de vocês. Já ficando por aqui, um beijão e até mais. Tchau, tchau.